Vamos ver se vai caber aqui dentro. Aí, ó. Aí, Boto. Pra mim, meu parceiro, você morreu junto com esse chapéu aqui, ó. Viado. Aí, ó. Nossa. Então é o seguinte, tu vai ganhar duas punições. Uma é coisa fácil. Pintou a caixa d'água errada mesmo, burrão. Ó, você vai pintar a guarita do Renato de preto. Mas tá vendo... vai finalizar a caixa d'água? Não, isso aí o pai dele vai finalizar, ele sabe. Tá vendo todas aquelas árvores lá na lagoa que tá caindo por cima? Tá vendo aquelas árvores lá? Não. Tem uns galhos caindo por cima da lagoa lá e tá sujando a lagoa. Eu aluguei a máquina pra cortar aquilo lá. Aquela motopoda que eu vi ali? Isso, e ela, eles cobram 200 pau o dia. Então se você começar agora, nem desliga a tua câmera, pega a máquina e teus piá, já vai lá e corta tudo lá. Ah, não. É pros matos não cair. Não cai na lagoa. Porque a água daí nunca fica limpa, fica sujando. Ah, bonitão. É isso? Isso aqui é uma nova ferramenta. Pode chamar ela de escova de dente. Vira aí. Vira isso, vai. Vira isso. Quer fazer mais alguma coisa? Não. Eu tô precisando de alguém pra limpar o lago, pegar os peixes mortos. O que vai fazer com isso aqui, mano? Você chega aí, cola aí. A parada é o seguinte, mano. É coisa rápida e fácil e prática, velho. Olha o tamanho dessa máquina, velho. Você nem mexeu com isso aqui, mano. Já começa por aqui. Tá chovendo, Boto. Ó, tá vendo você usar a lagoa? Peraí, é sério. Para! Tá chovendo, velho. Tira a minha cabeça, cara. Tem que fazer, pô. É só isso. Na hora de aprontar não é gostoso? Na hora de rir não é bom? Não é top que atira o rei do gado? Vocês têm serviço pra fazer. Não é pra mim que vocês estão fazendo. É pra fazenda. Tá. Ou vocês querem morar no meio do chiqueiro? Mas de novo você vai... Igual o teu quarto. Não, você vai mandar de novo fazer as coisas, o Renato fazer as coisas, o caseiro fazer as coisas. E o que você vai fazer aqui, pô? Eu vou fiscalizar você, cara. Você vai me fiscalizar. É, você precisa, você é muito vagabundo. O que você faz? Eu mando você fazer uma tarefa, você bota o James e teu pai pra fazer no teu lugar. Ô, louco, né? Eu acho que eu não vejo. Teu vídeo, cara. Nós fez tudo. Pra que fez? Nós. Nós é muita gente. O que o James gente. Faz, ele me ajuda e... Não, não é nós. Nós. Nós é muita gente. Era pra você fazer, você bota os caras. O dia que meu pai só carrega a câmera pra mim. Já é alguma coisa. Ó, tá vendo aqui, ó? Você tem que usar a lagoa como referência, tá vendo? Ah. Tá vendo aquela coisa ali, ó? Caralho, viado, tá podrão hoje, hein? Foi desse jeito. Tá vendo aqui a lagoa? Usa a lagoa como referência. Vai, o que eu tenho que fazer? Eu vou acabar isso aqui rápido, não quero ficar na chuva, não. Ó, tipo esse galho aqui, ó. Cortar aqui? Ó, tudo que você consegue alcançar, por isso que eu peguei um bicho bem grandão pra você. Eu tenho que fazer um... Ele estica mais, ele estica mais. Porque... Viado, é pesado. É, mas o problema é teu, ninguém manda aprontar. Tá, pega. Ah, cara, para de arrumar, desculpa, Léo. Enquanto tá chovendo, você vai ficar mais na chuva ainda, viado. Eu tenho que pegar todos esses galhos. Todos esses galhos, o que cair. E depois juntar os galhos. Ah. Poxa, tem que fazer um serviço bem feito. Joga tudo ali pra baixo, ali, com eu mando alguém queimar depois. Demorou. Então, entendeu? Aham. Como é que você vai fazer? Cortar aqui, ó. É isso aí, tudo. Ó, eu... Ai, ai Boto, quero me ver, cara. Você é burro, você corta e fica embaixo. Mano. Cara, vai machucar isso aqui. Não é só não ficar embaixo. É só dessa árvore. Não, das todas. Eu não quero nem um galho em cima da lagoa. Ah, Boto, por que não vai fazer isso aqui, não, mano. Vai fazer sim. Ah, Boto. Tem certeza? Eu não sei nem mexer com a máquina, velho. Eu tô louco pra cortar o pulque da noite aqui, da galera. Louquinho. Nossa, mano, cara. Tô doidinho pra cortar. Como que mexe com a máquina aqui? Não sei, aí isso fica... aprender sozinho, acho que ela tem material de instrução ali. Ó, seguinte, galera, ele vai fazer isso aqui porque essas coisas, essas vagens, elas estão caindo tudo na água e coisando os peixes. Tá sujando a lagoa e coisando os peixes. Olha o tanto de vagem que tem aquela lá. Então tem que tirar tudo. Tudo, tudo. Eu não quero ver mato em cima da lagoa. Depois de fazer tudo isso aí, nós viramos amigos de novo. Fechou. Eu vou fazer isso aqui, sabe por quê? Porque não é pintar a cerca do Coronado que você mandou fazer. É uma benfeitoria pra fazenda e isso eu vou fazer. Eu não vou reclamar, vou fazer. Entendeu? Vou fazer. Então fechou. Tamo junto. Eu tô de olho. Vai, a gente ganhou uma motosserra, rapaziada. Uma motosserra alongada, tá ligado? Aqui tá pronto, ó. Vocês podem ver, ela é uma motosserra mesmo. Olha os dentes dela. Mano, o bagulho é afiado, moço. E aí, ela é prova d'água porque eu vou estar na chuva. E eu não sei nem mexer com isso aqui, ó. Então, deve ter uns equipamentos de segurança que eu acho que eu vou ter que colocar. Eu tô com medo desses galhos na hora que eu cortar cair na minha cabeça. Eu tenho que ficar mais pra lado de cá. E aí, vamos ver como que vai funcionar porque eu não sei. Ô, Gê, sabe mexer com isso aqui, Gê? Você sabe um pouco? Já é melhor que eu, porque eu não sei muito. Isso aqui ela aumenta mais? Isso, meu querido. Aí você diz coisa aí, puxa ela. Ó, levanta. Ah, ah, ah. Ah, ela vai mais, porque ali é muito alto. Ela vai até 5 metros. Cacete. Carai. Aí, ó. Aí, ó, rapaziada. Mas quanto mais longe, mais pesado. Mais pesado, eu percebi. Viu? Olha que maravilha, ó. Deixa encostado no chão mesmo. Na verdade, você vai ter que colocar ela no peito assim, tá ligado? Vai ter um negócio você segurar no peito. Aí você vai ter que fazer assim, ó. Ah, entendi. Basicamente é isso. Tá. Pra garoto.
Eu vou te ajudar. Vou pegar o colete pra você colocar. Ah, rapaz, não tinha um dia melhor pra você fazer isso aqui, não, Boto? O Boto falou que ele alugou essa máquina aqui, é R$200 o dia, tem que acabar hoje. Então, basicamente, isso aqui, ó. Em uma semana paga uma moto, um bagulho desse. Ô, oh, 200 então esse dia aqui, Boto? O que, que vai pagar? Não vou pagar não, já tá fazendo serviço. É que é pesado, né? É caro mesmo, R$170, tá? R$170? E se ficar até amanhã, vai ter que pagar mais de R$170. 340 aí. Não erro, não. Não tô errando as contas. Aí, rapaziada, estamos colocando aqui o óleo. Tamo não, né? O G tá. O G tá colocando. Ele, esse óleo é pra lubrificar a corrente, cara. Ah, que vai ali? É. O óleo é usado pra diversas coisas. Muitas vezes pra lubrificar. É, na maioria das vezes. O motor do carro. É. Às vezes tirar o pistão. Óleo. Colocar óleo na corrente para andar. Trocar o óleo. Colocar um óleo. Ó, essa daqui é pra frente. Coloca aí, negócio. Também não sei se é assim, mas. Ah, é assim sim. Aí, tá vendo? Agora esse aqui, ó. Ó, esse aqui a gente coloca aí, ó. Ah, sai fora! Assim? Não, tira o cara. Tiro. Ele tá ensinando o Léo a fazer. Na verdade, nós estamos aprendendo junto. Tira o chapéu, meu amor. Vamos tentar. Esse cara também não sabe fazer nada, esse Léo. Olha isso. Ô, Léo, ele era daquele jeito mesmo. Então, ele era de ladinho mesmo. Será? Pra assim, ó. Então, ele vai... Não, vou botar. Assim, ó. Tá certo assim, é. Ó, sim, eu não quero nada. Passo, esse, não, ao contrário. Esse aqui aqui mesmo. E esse daqui aí dentro, ó. Ai! Acho que não é assim não, nego. Tomara os olhos, você me dá ferramenta. Você não cala a boca, pode ter reclamação. Balou. Pouso de égua. Ah, vai dormir. Vai fazer, vai fazer uma... Como é que se diz? Como é que tira aquela gordura que ele tem com lote pra caceta? Faca. Faca. E dá chuva ainda pra aprender. Ô, Gê, mas tu também me sacaneou, né, Gê? Outro não faz nada. Não, tu me sacaneou, viado. Por quê? Porque eu sei que pegou uma máquina gasolina, eu queria elétrica. Ah, claro, na chuva. Então, por isso mesmo, ia ser muito melhor. Quer matar o menino? Não é matar, eu quero que ele fique vive homem. Léo, eu acho que é isso, tá? É, aqui, né? É. E aqui? Isso, daí ela vai ficar aqui, ó. Aí, okay, isso, assim mesmo. Nossa, misericórdia. Ô, Léo, vai fazer isso aí? Não, pega o seu, pegou o peso, isso aí. Já, eu que entreguei pra ele. Não, depois nós aumentamos. Não, pega agora, tá? Não, não quero pegar. Pega, se for, não você vou pegar. Pega. Você não manda em mim? Você falou, ah, pega o último rei do gato, pega. Vai. Dente de castor, vai. Você vai. Pega o vermelhão. Mano, ó, quanto mais você demorar, pegar, ó, você tá proibido de botar pra ajudar ele, tá? Obrigado. Não, que coisa feia. Cheira meu dedo, agora. Ó, vai tomar vez trabalhar. Eu como vou mandar aqui, meus amigos, os pais. Tem que tirar a capa ali, né? Mano, pega a capa de chuva lá, mano. Não. Sem capa. Achei que é regular lento. Capa de chuva pra quê? Nossa. Ó, eu vou me retirar, tá bom, pessoal? Sai daqui, você tá me atrapalhando. Eu vou me retirar porque eu vou fumar um narguilé, não posso pegar chuva. Vamos aqui, acelera? Isso, acelera. Aí vai. Vai ligar aqui, galerinha. Coloca isso aqui aí, ó, nesse negócio lá. Vai ser divertido, Léo. 3, 2, 1. Ixi, não foi ali, não. Ai, meu dedo, fila da p***. Não tinha outro pra fazer isso aqui, não, seu gordo barrigudo? Acelerando. Opa, ligou, Dezé! Ah, é isso! O que você fez aí, Dezé? Ah, desculpa. O que você fez aí, Dezé? Ah, rapaziada, ligou aqui, ó. Vai mais. Mentira, que o botão desligado do lado onde põe o dedo. Vai tomar no zóio, velho. Ah, agora você tem que tirar. Mano, olha aqui. Nossa. Onde acelera, onde desliga. Desliguei aqui, ó. Mano, seguinte. A gente vai ter que cortar tudo isso aqui. Essa máquina é pesada pra caramba. Pra me ligar. Pega! Rapaziada, é o seguinte, eu vou cortar daqui, ó, porque daí eu já elimino todo aquele pedaço, tá ligado? Ó. Ah,
desce aí, cuidado. Viado, tomei choque. Viado, esse bagulho é muito difícil. Ah, eu tô desistindo. Tá muito pesado. Irmão do céu, foi sim galinho, dessa grossura, tá foda o trampo de hoje. Ai, tá porra, chama papai. Demais, viado! É pesado? Quer cortar uma vez, você vê? Eu quero! Corta aí! Deixa eu tirar. Nossa, viado! Vou deixar! Mano, é muito pesado, juro! Não, corta o outro, corta o outro! Aquele ali, ó! Nossa! Todo mundo deu choque, viado! Falei que dá choque? Nossa! Nossa, já cansei! Cara, minha mão! E eu já cortei, tipo, umas oito! Olha! É... Você quer que eu corte aqui? Não, eu vou aqui, mano, mas é, acho que... Então, só cortar aqui, viado. Tem que usar a motosserra daí, né? Viado, esse aí não corta. É muito fraquinho, ele para no meio. Tem que ser só os gatinhos, tipo, né? Tem que ser assim, eu imaginei cortando o mais pequeno, porque... Dá pra cortar. Ele tá meio pequeno. Viado, o Léo tá foda com esse vídeo aqui, viado. Ah, não. Peraí, deixa eu ali, que ali acho que vai ficar legal. Olha, mas ali é. Ali o quê? Ali eu tô vendo, tá? Eu queria fazer ali. Susto. O quê? Vai. Não, esse galinho aqui eu tô falando. Acelera. Pegou o bicho. Você botou a mão aqui? Aham. Ah, aí Gui. Ah, você desligou, desgraça. Ah, tá. Vai. Tá, tô aguentando a mão. Vai, vai. Desligou o bagulho. Quase caiu. Termina de cortar esse? É? Termina? Termina só esse? Tá quase. Tá quase. Vai lá, Renato. Vira, vira, vira. Aê. Ele não tá cortando. Aê. Vai, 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 força. Vai de baixo! Vai! Eu não aguento mais o braço! Bota só o braço! Vai! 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 Vai!
legal, né? Nossa, que massa! Que pena que você fez isso com o moto. Eu sinto muito, Léo, por você. Viado, vou até te estudar aqui. Viado, ela te derrubou lá na fila, lá, um monte de ouro. Não, nada. Ô, oh, você pegou esse aqui? Não. Viado, eu não queria ser você, viado. Não, vou estar foda. Viado, você é louco, mano, muito pesado, mano. Vai, ó, termina aqui primeiro, você não fez aqui, né? Aqui, ó. Viado, acho que compensa a motosserra, mano. Eu acho também. Léo, acho que compensa a motosserra, não compensa, mano? Porta é um velho inteiro, mano. Tá louco? Não é, viado. Mano, eu não sei. Porque não tá alcançando lá, ó. Tá vendo? É, eu não sei também. Vai, vai por aqui, ó. Acho que você tinha que fazer aqui, ó. Vai, boa sorte, viu? Bom, rapaziada, vocês viram que o bagulho não é fácil, mano. O Renato pensou que fosse fácil, começou a brincar no começo. Mas, mano, o bagulho é difícil, mano. Esse bagulho aqui, ó, é muito pesado, tá ligado? Só que o ruim é que não tá alcançando esses galhos daqui de cima. E esse galho daqui de cima, mano, é esse aqui, ó. É muito grosso pra essa serrinha pequenininha aqui, ó. Não tá dando conta, demora muito pra cortar e o galho nem chega, tá ligado? Então, mano, não sei o que eu vou fazer, eu vou cortar o que dá com esse aqui. E aí, o que for faltar, eu acho que vou ter que cortar na motosserra. Tá chovendo, né? Tá. Jamie vai até colocar a capa de chuva aqui, que mano, tá molhando tudo minha câmera. Essa câmera aqui, mano, custa mais de 30 mil reais, mano. Se eu perder essa câmera aqui, vou estar tendo que dar outro de gramado. E olha o que ele tá fazendo ali, ó. Ele tá fumando narguile, mano. Boa. Ô, o boto tá aí? E aí, você vai ficar aí só, ó. E aí? Eu vou fumar narguile de novo, boto. Pode mandar alguém pra lá, pode. Não, Roche e Coca-Cola zero, vai. Vai. Pra mim, né? Não, você não tá vendo. Tá, eu quero mandar uma reclamação. O equipamento que estamos utilizando na fazenda não vai ser apropriado para terminar o serviço. Você pegou um elétrico? Não, é isso não. É tipo, de verdade mesmo. Lá em cima, Renato, de prova. Lá em cima, não, tá não, no topo das árvores não dá para alcançar. Mas de quê, cara? Não dá para alcançar. Não, deve ter uma escada. É, eu ia falar de jeito que uma escada com esse negócio. Vou cair. Ô, Léo. A caixa d'água tu já fez escrito a cara lá. Logo, tá tudo. Não era aquilo. É a estrutura de concreto. Ali não precisa pintar. Pra quem diz que não precisa fazer, é minha. É porque... Manda sua eu. É porque não quer pra quê? Você sabe? Entendi, eu acho que eu entendi. É pra ficar caindo, né? Pegar ali na represa e ficar caindo amônia, né? É isso, né? É pra limpar a represa. É pra limpar, ele tem que tirar esses galhos. Mano, se fosse eu, pegava uma motosserra, viado. E cortava tudo. Não, as árvores não. E não, só ali... Questão, ela tem que estar árvore pra lá e pra dentro... Não, mas... Ah, então, vou arrancar. Viado. Esse equipamento não tá dando certo. Ah, vai pegar a motosserra antes da noite, eu quero sair, viado. Vamos logo? Você nunca trabalhou na tua vida, né, cara? Vai, eu vou já. Vai, aí. Sem querer. Sai aí, viado, sai. Foi mal. Beleza. É, mano? Foi mal, você vai sem querer isso? Mesmo, foi. Vai se bateu. Acho que tem gente pra tirar os peixes da lagoa. Você precisa aprender na hora que eu falar que é passar de serviço, não quer fazer. Rapaziada, vamos fazer o que dá com essa ferramenta aqui. Será que vai cortar essa? Acho que não corta, né? Eu acho que não vai cortar não, né? Vai trazer uma motosserra. É melhor, né? Esse mais grosso, sim. Corte só o fino, aí. Eita, porra! Tá porra, o bagulho quase caiu na minha cabeça! Irmão, você tá maluco, Zé? Jamie, é o seguinte. Eu vou cortar e aí você vai pegando as madeiras que caiu ali.
Quer ajudar, Gê? Vai ali embaixo, ali, né? Vai lá pegar a motosserra, então. Vou jogar ali embaixo, ali, então. Demorou. Mano, esses galhos aqui, ó, tá caindo tudo na represa. E é isso que não pode fazer, então. O Jamie já vai retirando. Aí, naí, acaba rapidinho. Tá muito cansativo isso aqui. A máquina é muito pesada e a serra dela não é tão boa. Isso aqui, ó, não tá cortando nada. Ai, tomei choque. Mano, tá muito difícil, juro. Muito, muito. Essa serrinha aqui não tá com nada. Mas vamos terminar o trabalho. Tem que cortar tudo isso aqui, ó, só que não tá chegando lá em cima. Aí o que eu vou fazer com a motosserra, eu vou cortar aqui, ó, mas no toco, pra não ter árvore pra lá, tá ligado? Tipo, vou pegar daqui, ó, cortar esse toco inteiro, tá ligado? Então daqui pra lá já cai tudo. Vou pegar mais essas arvinhas pequenininhas aqui, ó, com a máquina e depois vamos com a motosserra. Ó, essa aqui dá, ó. Bora, bora. Não corta essa... Essa aqui não corta nada. Ai, quero mijar. Ui, ui. Sai de mim, bagulho. Vou mijar. Vocês não acharam que ia gravar eu mijando, não, né? Pera aí. Bora, bora. Tá acabando. Vamos ver se vai dar certo a motosserra, senão eu vou ter que cortar um por um desses aqui, ó. Ai, meu braço! Ô, editor, volta um pouquinho o replay e mostra um galho que caiu no meu braço. Mano, caiu um galho no meu braço aqui, ó. Mano, doeu, hein? Nossa! Ó, que ficou a zero, pai. Chama, papai! Rapaz, tá chovendo, mas tá calor, viu? Olha aqui o tanto que eu tô suando. Tô vermelho de sol. Mano, isso aqui tá foda. Eu pensei que não tinha serviço mais difícil do que pintar. Mas cortar essas árvores aqui tá difícil. Juro. Já tá quase anoitecendo. Daqui a pouco, o aluguel da máquina já vence. Vou ter que ficar até de noite cortando isso aqui. Você tá doido?
Rapaziada, não vem mais! Tiago, não mexe na correia do gado! Tiago! Viado, isso aí deve ser pesado, hein? Tá pesado. Deixa eu ver? Tá sentindo. Ó, tá ruimzinho, hein? Tem que tá escorado nele ainda. Tiago do céu. Tô cortando tudo, faz dar pra não cair mais no lago. É, mano, isso é bom, hein? Fala bem a verdade pra você. É, uma melhoria, né? Nossa, tem que cortar ali, tá? Nossa, que bosta. É, difícil. Não tá chegando, viu? É... Deixa eu cortar lá, então? Hã? Deixa eu cortar lá? Com certeza, irmão. Mano, tipo, eu sei que o resultado alugou o bagulho hoje e ele não sabia também que ia chover. Mas tinha que ter cancelado, mano. Tipo, mano, tem que ter força pra chegar o grupo. Sabe por que a gente tem que ser cancelado? Se a árvore tivesse seca, mano, ia bater e cortar. Mas ela tá toda molhada, toda úmida. Como é que liga, meu amor? Peraí, vou ligar pra você. Na hora que bate, ela gruda, ela não corta, ela enrosca. Eu tenho que tirar e eu tenho que ficar tipo lá, lá, lá. Mano, eu tô com... É pesado. É muito pesado, tio. E olha o tanto que eu já cortei pra lá. Ó, só acelerar, tá? É. Cuidado com esse negócio, hein, Zé. Choque de novo, pô. Acelerou? Uhum. Tá ligado? Isso mesmo. Vai. É, quebrou! Não dá mais! É isso aí, tio. Isso aqui tá afogado, eu acho. Mano, esse aí é muito grande. Mano, tá chorando muito agora. Uou! Boa, Thiago! Mas também quebrou a motosserra. Ela enroscou, mano. Ela enroscou, tá ligado? Ah, saiu a correia. Ah, saiu a correia. É, não dá mais pra fazer. Que pena, né? Não, dá sim. Eu tenho que colocar só... Isso. Isso. Foi. Pode aí, ligar. Beleza, já era. Não deveria ter arrumado. Não deveria ter arrumado não, mas arrumei. Olha o tamanho. É, esse aqui, ó, é outro que tem que cortar, Ti. Qual? Esse aqui, ó, o que tá pra trás. Se você conseguir cortar, mano... Vai, Thiago! Boa, pai! Aí, moleque! Boa! Boa, pai! Madeira, Thiago! Ixi! Falhou, falhou! Mano, eu tô todo molhado, todo. Esse é difícil. Aí. Boa, Thiago, boa. Bora, é esse aqui agora. É, o Thiago tá novo. Mano, olha o tanto que demora pra cortar, ó. É difícil, né? Vai cortar, vai cortar. Oi. Aê, Thiago. Boa, boa. Vai, Thiago. Vai que vai cortar. Você ficou, acho que deve. Mano, moleque, olha isso. Mas você fez a diferença, Thiago. Eu não tava conseguindo mais com o braço. Mano, é pesado, hein? Pesado demais. Thiago, cortão. Ah, não. Agora, tirar isso aqui agora ficou 10. É. Esse aqui tá muito alto, rapaziada. É alto, hein? Esse tá muito alto. Thiago, eu tô muito difícil. Olha isso. Mano, o Thiago tirou as tonas, hein? Thiago, leva lá pra nós lá, ó. Lá naquele canto lá, ó. Porra. Thiago, quebrou o bagulho na minha mão. Rapaz do céu. Nossa senhora. Aí, moleque. Tem esse aqui também que nós tiramos. É mesmo? Aí, ó. Chama. Vem ajudar. Viado. Tá vendo a diferença, hein? Tá tudo bom. É bom que ele não suja muito o rio mesmo. Não. Não, do jeito que você cortou ali já tá velho. Ali tá bom, né? Aqui também já diminuiu bastante. Aqui, ó, falta só as pistas daqui em cima. Eu vou ver se eu vou pegar com a motosserra e cortar esse galho todo, tá ligado? Porque isso aqui não dá, ó. Ou eu consigo alongar isso aqui e cortar lá em cima, tá ligado? Vai arrancar esse. Ali, ó, aqueles três. Tá vendo? Aham.
Já é? Eu acho que não chega esse aqui. Eu acho que é melhor cortar bem ali, ó. Que é um Y. Cansa. Mas olha o redugado lá, é disso que eu falo. Só fumando narguilha. Gente, tá de boa. Mano, acho que só é mais um pouquinho. Vamos ver se alcança. Ai, foi mal. O negócio aí, ó, deu. É, no tirante de nossa, não quebra. Tá bom, tá bom. Aí, ó. Acho que alcança, né? Devagarinho, se você soltar e deixar. Rapaz, que vai fazer rapidão. Vai. Galera, vamos lá que dá outra agora. Tchau. Isso aqui, tô suando e tá chovendo. Mano, de verdade mesmo. O boto tá lá, ó, com uma narguilha, na verdade, falando, tá fiscalizando nada. Mano, eu vou guardar minha câmera que tá molhando muito. Liga lá a máquina, Jamie. Minha câmera tá dando um monte de mensagem aqui, ó. É, sei lá, mano. Tô com medo até de estragar. Tá dando uma mensagem muito louca aqui na minha telinha. Entendi. Isso aí é fiscalização? Tá certo, tô cuidando de ser, né, fi? Olha o rei do Daniel. É, cara, eu posso tirar o chapéu. Isso aqui não é uma tampa nem pra tirar. Parece que não cabe na sua cabeça. Tá chovendo lá fora? Eu tomando. O que você falou? Eu falei, eu tô tomando no. Fora lá. Viado, eu tô. Viado, eu tô. Ô, de lá mesmo. Olha a mensagem da minha câmera. Deixa eu ver. Eu acho que ela ferveu e tá tudo embaçado. Tá dando uma mensagem triste. Tá escrito em inglês assim: tomando. Qual que eu tô dizendo? Perdeu a 7S de 30 mil. Aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá a mensagem, ó. É necessário o esporte... Ih, deixa eu ler aqui, deixa eu ver. É necessário trabalhar. Na chuva. É água dentro do óptimo. Do sensor. Rapaziada, se eu estiver gravando no celular depois desse vídeo, você já sabe, né? Mano, juro, eu vou tirar uma foto do jeito que tá minha câmera. Dá meu celular aí, alguém? E vocês vão entender do jeito que tá minha câmera de 30 mil reais. Olha isso aqui. Aí, rapaziada. Tirei aqui as fotos do celular do Thiago. Mano, tá desse jeito aí, ó. Olha o jeito que tá minha câmera nesse exato momento agora. Mano, ela tá muito molhada. Tipo, dentro da telinha, atrás da telinha, no sensor. Apagou a telinha lá. Tipo, aqui onde dá zoom, tá tudo molhado por dentro. Então eu vou terminar ali o serviço sem a câmera, porque senão vou acabar estragando. Mas, mano, já fizemos muita coisa, ó. Olha ali, ó. Mano, já limpamos bastante ali aquela parte. E, mano, não para de... Eu não consigo gravar, rapaziada. Tá aparecendo uma mensagem pra mim aqui, eu não consigo ver. Mano, então é isso. Limpamos aqui. Nossa, minha câmera tá muito zoada. Muito embaçada, tá vendo? Vou finalizar aqui, então, o que que vai dar. E aí eu vou ficar até de noite aí e vambora. Na chuva mesmo. Rapaziada, já deu 6 horas. Que horas são, Thiago? Agora são quase 7 horas. Olha, 7, oi. Vai. Eu vou tomar uma aguinha. Não, você falou vai terminar lá. Mas é 7 horas. Que 7 horas? Agora é 7 horas já. Mas você já terminou? Não, ainda não. Então vai terminar, você não vai terminar, cara. Eu vou terminar. Você não vai, você fica igual o Renato, cara, faz a prestação. Seguinte, eu só vou ali tomar água. Então é uma água e passa. É, mas eu nem tomei água a noite inteira, viado. Eu tô ali desde as 4 horas da tarde. Já é quase 7 horas. Mano, eu tô ali, é porque eu deixei time lapse. Eu fui cortando. Mano, juro. Meu amigo do céu. E aí, você tá quentinho aqui dentro, galerinha? Sim! O que é isso aqui? É pra nós? Agora, o melhor pintor vai ter direito a tudo aqui, meu parceiro. É isso aí, eu vou ter que ficar aqui um pouquinho. Não, você vai pintar. Não, vai não. Vai cortar. Isso, você vai pintar agora. Não, vai cortar. Mas deixa ele pintar também. Thiago. Tá vendo? Eu
precisa usar o seu capanga pra ganhar senso pra ele. Você não viveu a minha jogada. Você também vai pintar. Posso descansar um pouquinho, tomar água? Vai, vai descansar. Deixa o Léo muito vadio, ele vai já querer ficar aqui. Eu ajudei ele a cortar lá também, viu? Você vai ajudar de novo? Não, já acabou. Não acabou, não. Pode só um pouquinho. Mas só. Por que vocês são vadios, viado? Vocês trabalham tudo na prestação. É o chapéu. Mano, não interessa, não é o chapéu que faz eu que faço chapéu. E outra coisa, vou falar um negócio pra vocês. Eu tô dando um pau em serviço pra quando eu não for resgatado, não tem mais nada pra fazer na fazenda. Ah, de verdade, eu fiz muita coisa, só deixa eu tomar água. Então conta o que você fez, só pra ver o que você fez. O que que eu fiz? O que? Você fez muita coisa? Ô, louco, eu cortei tudo lá, você viu? Pega a cena dele do vídeo dele pra você ver que trabalhou. Mano, olha aqui minha mão. Olha aqui. Você vai contra mim? Olha aqui minha mão. Ah, sim. Ó, mano, tá vendo? Tá vendo que tem um buraco aqui? Ó, a minha, ó, o cara saindo. Só me perde mim, só me levanta, vai pintar, vai. Não vou, você deixa o cara trabalhar. Me ajuda. O que você quer fazer? Aqui não tem ninguém aqui, ó. Fazendo nada. Tá avisando. Sai, Boto. Deixa meu menino, Boto. Deixa ele jogar um pokerzinho. Deixa ele jogar um pokerzinho nele. Só não, é só respeitar o nosso rei. É isso aí. Respeita o nosso rei. Se você... Ele tem nojo de fazer as coisas dele? Já terminou, já. Já contou o gato? Já contou o gato, já achou os pães que faltou? Nossa, tá com cheio de óleo. Já, mas meu cara, eu vou pagar pau por ele, velho. Trampou, hein? Você vai pagar pau pra mim enquanto ele trabalhar? Não, você mais ainda, mas ele tem que trabalhar mais. Por isso que eu gosto de você, cara. Você merece muita coisa. Ô, G, sai daí, deixa o rato se esticar, passa. Não, tá gostoso aqui, aqui. Então aqui. Fica aí que ele gosta. Eu tô aqui, ó. Não, vou, tá? Não, vou ficar te esperando. Nossa, que carrate. Mano, eu juro, o Boto não fez nada, ele ficou fumando argui, desgraçado. Nossa, cara, cara, é por isso que você vai ficar assim, você fica xingando a sua rei. Eu não sei, eu cheguei, eu falei, o Boto ficou fumando argui, esse é amado. Ó, eu tô doidinho pra alguém aprontar amanhã, que eu preciso tirar os peixes mortos lá, que eu preciso de alguém. Você ouviu bastante peixe, rei? Muito. Sério? Uns 200 mil euros. Não, mentira, mas uns mil tem lá. Uns mil? Pequenininho, né? Você não contou os peixes? Nossa, que bosta que você é, cara. Boi não conta o dia inteiro, nunca vi. Eu tô achando que vai tomar uma água, dar uma descansada, daqui a pouco a gente termina ele lá. Ele vai contar o boi, ó. Mano, ó, tá chovendo, olha como eu tô vermelho, juro. Velho, eu tô suando, velho. Por debaixo dessa roupa molhada eu tô suando. Isso é chuva. É suor. Não, é chuva. Viado, enquanto eu tempo você. Não, não quero, eu tô limpinho. Viado, eu não quero nem estar aqui. Eu queria estar escondido. Eu me faz um blindado. Eu quero me esconder assim, no caixão, que assim, ó. Ninguém me vê. Aqui ali, viado. Nossa, não, ele não para. Eu tô com um soco na boca dele, queria ver. Ó, eu tô fazendo o que você. O que o Renato não fez com vocês. É trabalhar, gente. Sua mãe não ficou brava? É, passou 5 minutos já descanso. Ele vem aqui e fala, vai. Ele fala inglês, não. Ele chega igual está mais linha. Fala português. Quero que você vai esperar eu jogar? Você não vai treinar. Vocês já estão jogando? Tá com um baralho, velho. Aqui tudo marcado, já tem todas as cartas. Eu já separei aqui, ó. Switch pra nós jogar. Tô esperando 6. De noite vai ter um campeonato de poker, tá? Finalmente campeonato nessa casa. Tem um campeonato de poker aqui nessa casa. Não faz campeonato nenhum. Eu trouxe a mesa de poker, eu vou gravar pra vocês a mesa. E aí eu vou fazer um campeonatinho hoje à noite. Se eu parar de trabalhar, né? Bom, gente, depois de mais ou menos uns 40, uma hora, por aí, vamos voltar, parou de chover, certo? Peguei aqui, ó, a nossa ferramentinha, vamos ligar ela. Olha isso! Nossa, que desgrama, velho. Não encosta onde tem ferro. Ah, esse daí é ferro. Nossa senhora, mano. Aê! Ê! Oi, Zezé. Bora. Vamos continuar o trabalho. Bom que agora não tá chovendo. Tá? Não, mais suave agora. Agora tem que pegar no final dela. Sim.
que dele tá. Pesado, né? Quanto mais alto, mais difícil. Esse todo, mais fácil cortar esse galhão com a motosserra, tá ligado? Aí a motosserra eu consigo cortar amanhã porque a motosserra é nossa. Então eu vou cortar tudo que precisa com esse negócio aqui pra gente poder devolver hoje. Melhor, né? Melhor, né? Porque, mano, não vai dar, viado. Pô, eu tô me esticando todo, já tá no máximo do cabo aqui. Tipo, se o boto não entender isso, tá ligado? Aí é mancada, porque eu tô fazendo o meu melhor. Mas vou cortar! Já não vai, porque tá muito de pé. Nossa, mano! O que você fez, viado? Ai! Ai, minha cabeça! Viado do céu! Minha cabeça, viado, de ponta! Como é que você tá bem, mano? Ai, viado! Nossa, ai, bateu viado. A ponta, velho! Ai, viado, tô doendo muito, viado! Nossa, tá sangrando, viado! Ai, viado! Tá sangrando, mano! Ai, viado! Pô, vou chamar cabeça. O moleque lá, viado! Quer ver? Quer ver? Tá sangrando, viado! Olha aqui! Nossa! Olha a sua mão! Olha a sua mão! Meu Deus, viado! Viado, minha cabeça, mano! Viado! Meu Deus! Ai, viado! Ai, viado! Ai, viado! Quanto sangrando na minha cabeça! Ai, minha cabeça, mano! Ai, minha cabeça! Ai, minha cabeça! Ai, minha cabeça! Ai, mano! Ai, minha cabeça! Ai! Ai, minha cabeça! Ai, mano! Eu acho que eu vou ter que dar ponto, velho! Tô sentindo! Ai, mano, tô doendo muito! Ai, meu Deus, nossa, mano, caiu de ponta na minha cabeça, velho. Nossa, ai, nossa senhora, ai, minha cabeça, mano, ai, ai, ai. Galera do céu, caiu um galho na cabeça do Léo e tá sangrando. Caiu um galho na cabeça do Léo e tá sangrando. Mano do céu.
Tá sangrando muito, velho. Sério, não? Minha mão, cheio de sangue. Ô, Renan, ele tá lá no chão, velho. Caiu um galho dele? Caiu um galho na cabeça dele, mano. Ele tá lá embaixo, lá, ó. Vai, Chico, vai. Mano do céu, velho. Vai logo, caralho. Se estiver brincando, é sacanagem, cara. Não, tô brincando, não. É sério mesmo. Tá sangrando muito. Porra, rapaziada, merda. Eu tô aqui, viado. Nossa, viado. Perigoso esse negócio. Viado, caiu um galho na minha cabeça, viado. Deixa eu ver. É sério. Deixa eu ver. Senta, senta, senta. Ixi, tá sangrando, mano. Tem que sentar aqui. Ô, Léo, se tiver esse ficar na maldade, viado. Tá sangrando, pelo menos. Ele tava desmaiado, viado. Ixi, tá sangrando, mano. Senta aqui. Nossa, viado. Sangue, viado. Tem ele. Viado, tá zombando. De noite, né? Viado, eu tô muito velho que ele cortou. Você lembra o que você tá fazendo? Aqui, ó. Olha a cabeça, lembra? Nossa! Caramba! Passa a mão não, passa a mão não. Não bote chapéu, não bote chapéu. Esse que tá infectado? Com certeza, a cola suja ali, ué. Não, deve ter perigo. Para de passar a mão, para de passar a mão. Caiu um cara na cabeça dele, gente. Deixa eu ver. Não, não fica mexendo não, viado. Vem pra cá. Ah, levanta aqui. Tá bom, relaxa. Ih, viado, tem que dar uns 10 pontos aqui, de verdade, mano. É certo, tem um cortão aí. Não passa caiu mão. De bico, caiu de cabelo. O cabelo dificulta ver, mas pega, vai pro hospital, mano. Olha isso, tira uma foto pra mim, viado, pra mim ver. Não, vai no meio do gato. Viado, não, nem pode, viado. Não, é o capacete, é o IPI, é o primeiro. Eu tô sem celular aqui, nego. Eu tô trazendo um capacete ali. Agora com o meu capacete. Ué, o cara tá cortando de novo. Não passa mão, não passa mão, Léo. Não passa mão. Deixa eu tirar uma foto. Peraí, eu passa a mão, tá bichado isso aí. O que faz agora, Nath? Não, Ah, agora caiu lá nele? Não, tá mal, viado. Tipo assim, tem só um corte. Não, mano, é uns 5 pontos. Pô, a princípio leva lá pra trilha dar uma olhada, mano. Não, desculpa, não. É, a trilha é boa. Leva lá pra trilha dar uma olhada. Ela tem... É, nem fica filmando esse não, viado. Cadê o kit de primeiro socorro? Aqui, segue, segue, segue o dele. Mano, tá na moto, verdade. Cabeça é perigoso, tipo. Isso, dá ponto. Tá sangrando ainda. Chega, vai tomar um banho, mano. Você vê que tá sangrando. Não, tem que levar no hospital, velho. Então parou de sangrar, beleza. Vamos cortar um pouco, mas... Tá, já virou no hospital. Não, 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 7. Toma um banho, mano, toma um banho. Não, só um Léo, você só não levanta rápido, senão você desmaia, tá? O importante é saber, ó, você tá lembrando o que você tá fazendo, né, você tá de boa, você não esqueceu o que você fez, não? Tá doendo o pescoço? Não. Porque às vezes bateu forte a coluna, né? Léo, qual é seu nome completo? Não. Seu nome completo? Leonardo Rufo. E quanto você ganha no YouTube? Ai, tá bem. Vamos levar ele pro hospital, vamos pra cidade vizinha, sério mesmo. Vamos, vamos. É bom, né? Bora, pelo menos ver. Vai ter que ir no hospital, né? Vamos pro hospital, né? Vamos pro hospital, né? Obrigado, só ver, tá ligado? Não, vamos pro hospital, né? Tô com banho, vê se igual coisa para de sangrar. Às vezes foi fogo, tá ligado? Deixa ele ver. Deixa ele dar uma olhada, família. É que o cabelo é ruim de ver, mano. Ele tava cortando tronco alto lá em cima. Aí, ó. Tipo assim, bateu e fez... É bom, tipo caiu de quina, tá ligado? É bom levar pra mexer na noite, viado. Vamos infectar, tá ligado? Você se mexer de dia, Léo, de verdade. De verdade, vamos pro hospital, rapaziada. Isso é brincadeira. Eu tomo um banho lá primeiro. Certeza? Você quer tomar banho? Não, vamos pegar o caminhonete, né, leva ele pra cidade vizinha, que aqui vai estar tá tudo fechado. É, daí pra ela passa um soro, desinfecta. Vai ligando o carro aí. Lá, é pra nós? Não, eu tomo teu banho, mano. Eu vou deixar pra isso não melhorar até amanhã. Eu vou amanhã, não vou hoje não. Hoje eu vou passar madrugada no hospital. Vai ficar sangrando uma noite inteira, Léo. Não vai, para de sangrar. Toma um banho, eu coloco um pano na cabeça. Coloca compressa na cabeça. Tem que dar ponto, Léo. Mas daí eu dou amanhã, viado. O hospital aqui nem vai funcionar direito. Não, ô, Léo, vai funcionar esse negócio aí, pronto. Você tem exatamente 7 horas. Se bater 7 horas, você não pode mais dar ponto. É 7 horas que você tem. Vamos pra cidade, toma um banho e vamos pra cidade. Vou agora com você. Eu te levo. Vai. Eu já vou esquentar a caminhonete, tá? Tá bom? Tá. Pode ser? Pode ser. Então tá bom, vamos. De baixo aqui do nariz, o Thiago colocou, queimou. Perigoso pra mim, mano, cortar a árvore. É, na verdade, tava bem de baixo, tava. É muito alto, velho. Fazer o que? Agora já aconteceu, né? O Renan é bombeiro, já dá uma dica boa. Não, alguma coisa assistente, um suportezinho. Porque muita coisa faz no hospital, né? Tipo, dar um ponto, essas coisas. Nunca fiz, né? O bombeiro não pode fazer isso, nossa, né? Então, bastante. Ela fez um time bom, hein? Graças a Deus, só foi isso. Só não, né? Mas graças a Deus não foi nada de mais grave, né? Eu já tive um pescoço, meu Deus do céu. Bom, gente, eu tô indo agora no hospital. Eu tomei um banho, mas ainda tem um buraco. Vê como ficou aí, Rê. Mano, parece que é uma cascona meio... Vamos lá, mano. Tá.
A gente já ligou na cidade. Tô. O Jota já ligou, já eu tô esperando. Cara, mas eu acho que não vai dar ponto, tá? Não, também não. Acho. Mas vamos ver, mano. Vamos só pra, né? A gente tá aí, indo... Que bosta, né? Ah, acontece, mano. Às vezes tu olha esses prédios aí, olha. Quanta coisa lá pra esse acidente. É uma obra, não deixa. Isso é um acidente, tá ligado? Eu acho que o Mon também, quando tem um monte de... O Dourado pintou ali aí cerca, eu torci o joelho ali. Bancando até agora. Ah, então estamos indo lá no hospital. É, eu acho que não precisa dar ponto, galera. Que só deu um. Tipo, só bateu. Bateu tipo assim, caiu de bico, tá ligado? Então fez um corte. Começou a sangrar, mas eu fiquei tomando banho lá. Eu passei sabonete pra tirar a sujeira. Eu passei um pouquinho de shampoo, mas passei bem só onde tava. Eu passei. Sabe aí que é onde tava? Só uma gotinha. Eu passei só uma gotinha de shampoo no dedo pra lavar aqui onde que cortou. Mas, mano. Eu acho que é foda? O quê? Que se tiver que costurar, tu vai ter que raspar a cabeça. Sério? Não, acho que não. Ah, não, é só um pedacinho daí, né? Tipo, eu acho que não vai precisar. Vamos lá, colgado. Vamos pra lá, Léo, vale. Esquece esse vídeo e vamos pensar em você, vale. Rapaziada, já chegamos na cidade aqui, a gente vai passar aqui numa farmácia. É, vamos passar na farmácia e ver o que o cara fala. Ver qualquer coisa, ele pode dar ponto também, né? É, ele pode ajudar, né? Vamos parar aqui, ó. Sim, sim. Tá fechado, hein? Ah, tá aberto. Tá aberto. Vamos ver o que ele fala, só pra não ter uma opinião, porque o hospital tá longe, velho. Pode ficar tranquilo, vou, né? Se tiver uma mosca, um bagulho senta aí, por favor. Vamos ver o que ele fala, porque se ele entende, eu não entendi nada. Sim. Aqui. Ok, Léo, vai lá, vai dar liga? Vai. Bora? Pode entrar junto, chefe? Não, Léo, por favor. Não? Não, pode dar contaminação, tá? Não, mas eu posso, é porque você... Você é mais contaminado. É, porque é do seu olho aí. Eu vou filmar aqui de longe. Foi superficial? Foi um cortezinho superficial. O que aconteceu? Mas por que saiu bastante sangue? Ó, tá vendo? Não, foi superficial. Nem precisa de ponto, nada não, tá tranquilo. Então, eu vou só enfaixar, tá? Eu tava com uma Mas é... Caiu o cara na cabeça? Caiu. Mas eu falei desde o início que era superficial. Mas eu falei desde... Não, não é... Eu falei que era superficial. Falei que era picote. Vai inchar um pouquinho, tá? Qualquer coisa, coloca um gelo depois. É, galera, vou deixar eles fazerem aqui. Vou deixar vocês à vontade aí, depois eu entro, tá? Vai lá. Fica tranquilo. Vai lá, galera, parece a múmia lá. Tá ficando bonito, né? Nossa. Deixa eu perguntar, tem algum remédio pra bicheira de olho? É bicho, é bicho de pé, né? Eu não sei o que você tem. É que foi o seguinte, ele... Não, esse bicho de olho aqui que tá bem aqui. Já sarou. E o teu? Porque ele foi dormir, eu botei ele dormir no celeiro, ele pegou, acho que a barejinha, sabe aquela mosca? Não, onde? Ele deu uma mordida. Ah. Tá quase pronto, Léo? Uhum. Chama mais ele ali, né? Que demora do Léo, tô preocupado com ele, cara. Eu acho que deu. Só vai com calma, nada de pegar peso, tá? Você não pode sair mais sangue. Fechou. A melhor é aí. Valeu. Tampamos toda a região, esterilizamos, tá? Fechou. Deitar, fica tranquilo. Pode deitar tranquilo? Pode, tranquilo. Tá? Só não pegar peso. Se pegar tá bom. Peso. Eu sou superficial, então sou tranquilo. Pode superficial. Se pegar peso, pode não. Passa uma pomadinha, tá tranquilo. Nossa, o Renato falou que tava dá 10 pontos, viado. Fiquei bem choque. Ah, sorte, né, mano? Que não precisa. Pegou bem aqui. Sim. Valeu, obrigado, hein? Valeu, Léo. Valeu. Léo, você não pode mais fazer força, mano. Eu vou te dar 2 dias de folga. Gramar com preço foliante. Esse camédio aqui é pra quê? Esse camédio é lubrificante, vamos levar um. Lubrificante do quê? Pra que isso aqui? Lubrificante pra quê? Pro couro? Pra sala de cavalo? É, pode ser, você sabe. Você compra então, se você... Isso aqui é pra quê? É lubrificante. É que tem um hot aqui, o hot isso. É o quê? Pra hot cavalo? É quente, o hot é quente. Isso, o cavalo fica mais agitado. É. Como assim? Você quer pra usar pro cavalo, então? É isso, dá pra usar pro cavalo também. Você usa no cavalo? Tá, lá na fazenda de amor, sim. Tem ah, mas você também não fica... Esse aqui é esfoliante, não, não. Léo, com tudo lascado com a cabeça, o Renato compra os esfoliantes. Não, mas que eu faço assim, ó, eu quero pras costas, olha, tem um... Tá precisando, vamos comprar. Esfoliante pra costa tem, hein? Tem. Meu Deus, esse Renato não existe. Você tá melhor, neguinho? Bom, rapaziada, saí aqui, ó, mano, enfaixado aqui a cabeça, que coisou bem aqui em cima. E, mano, infelizmente foi um acidente, tá ligado? Eu tava cortando um galho muito alto. Mano, o galho caiu de ponta na minha cabeça. Fez um corte, mas ainda bem que não vai ter que dar ponto. Porque, nossa, ia ter que raspar o cabelo ali na parte, né? E dar ponto, e, mano, eu odeio ponto, velho. Eu nunca tomei ponto na minha vida. E aí eu tenho medo de dar agulha, tá ligado? Nossa, que esse bagulho não vira. Mas eu tô normal, mano. De verdade, mano, não tô sentindo dor. Eu sei que tá cortado aqui, tá doendo um pouquinho, né? Mas eu não tô com dor, não. Aí eu fiquei com um pouco de medo na hora que saiu o sangue, tá
tá ligado? Eu pensei que tinha cortado muito. Aí na hora que o Renato falou que eram uns 10 pontos, eu falei, nossa, mano, abriu muito o buraco. Tipo, bateu bem de quina mesmo. Aí eu falei, véi, já era. A gente veio pra cá agora. Ele falou como é que foi superficial, que eu já tinha, tipo, já tinha saído bastante, assim. E aí, mano, só limpou, né? Passou o curativo. Falou pra mim não pegar peso. Se eu pegar peso, vai sair mais sangue, porque ali tá com vazão de sangue ainda, né? Tá um pouquinho. Então, mano, é isso. Então, bora, rapaziadinha, bora pra casa. Chegamos na fazenda. E agora, como eu falei, seguir as orientações do médico, que eu não vou poder pegar peso, entendeu, Boto? Vai ficar 2 dias de repouso, Léo. 2 dias de repouso. Vou cuidar de você que nem minha filha. Eu preciso de narguilha e comida. Ah, a gente vai. Pede falou que não pode fumar. Não, falou pode. Não, pra ele pode. Ah, eu posso? Você não, você se machucou? Tá doendo no meu cotovelo aqui de hoje. O problema é teu mesmo, só ficando. Na hora que eu fui contagado ali do batom. Já tem que ser cantado, gente. Não é capataz, é o contador agora. Mas agora eu vou fazer meu drama. Agora chegou a hora de fazer meu drama, né? Boto, você vai montar um narga pra mim daí, né, hoje? Vou cuidar de você, papai. Tá vendo? Você vai voltar pra casa. Eu vou ter que ficar na guarita hoje a noite inteira. Hã? Vou ficar agora na guarita a noite inteira. É, hoje não trabalhou, né? Na verdade, ficou o dia inteiro vagabundando. Eu fiquei contando gado, viado. Tá contando gado 15? Cabeça de gado, você fala gado como se fosse uma manada. Eu duvido você contar 15 cabeças de gado, eu duvido. 500? Da onde tem 15? 15, mas eu duvido você conseguir contar. É difícil contar. É, fala aí, Léo. O pior é que as coisas se misturam. Viado, não dá pra. Não é que você vai contar, eles envolvem. É difícil contar gado. Tudo pra ti é difícil, né, cara? Caralho, eu já que eu percebi, a sua vida é só acusar os outros. Ai, eu só não sei se vai fazer o vídeo. Ah, esse gato tá tipo brincadeira. E aí, galerinha? Ô, pai. Deu bom? É, deu uma enfaixada lá no bicho. E aí, galerinha? Oi. Ô, Léo, eu sei o que tá acontecendo com você. Achou eu. Tá tomando uma ganhada, viado. Tá. Ô, Léo, me contaram mesmo, mano. Tomou uma ganhada hoje. Ainda bem que foi falar pra você. Fui lá depois ver os ganhos. Não é um galhão, mano. Foi não, é bem pequeno, né? Tipo assim, bateu e tipo, cortou. Normal, velho. Tudo que bater na cabeça, corta mesmo. Porque a cor é muito sensível. O cara falou que só foi meio que superficial assim. Aí deu uma rasgadinha, mas não. É, mas nada. Não chegou nem da pau. Pode peidar aqui, Zé. Vamos lá, seguinte. Amanhã, já vou deixar o pessoal, né, saber. Amanhã o Léo vai ficar 2 dias de repouso. Eu vou ajudar ele. Não, você não vai ajudar ele. Você vai trabalhar lá na lida com conta dos gados, que você conta o dia inteiro. E se eu terminar rápido? Não, agora eu vou falar. O anão vai. Renato. O anão vai fazer narguilha pro Léo, coca aí. Zero, quero um menino bom pra voltar, mano. Ah? Eu acho que 24 horas. Pode ser a Cusote. Eles pediram lá 2 dias. Pode ser a Cusote, eu vou mandar do Léo. Hã? Eu sou sobrar direito, eu vou mandar seus olhos. Vou cuidar de você, Léo. Eu vou cuidar de você. Você vai voltar pra casa melhor do que você veio. Esse negócio é uma coberta, era do gelo, sim. Não entendi, cara. De fundo era grande. Sério, é bonito, mano, falar bem real pra vocês. Mano, é isso. Vou ir deitar daqui a pouco. Amanhã tô off-zão aí pra trabalho pesado. Amanhã eu tenho que acordar tarde. Vou fazer, amanhã você pode acordar tarde e vou fazer uma com você. Como não deu pra terminar tudo eu lá? Eu vou te acordar com o Rocha. Não, você quer ajudar pra. Eu tô vendo que você quer ajudar porque você é parceiro, tá ligado? O Renato termina o resto. O Renato vai terminar o resto pra ti lá embaixo. Aí. Não, eu sou capataz. Não, você pode. Você quer ajudar, é a forma que eu tô ajudando. Não, não. Então tu não quer ajudar ele, então? Não é ajudar ele. Tu não quer ajudar ele. Não, tem um lomba. Cadê o lomba? Não, o lomba. O lomba não tem nada a ver com o B.O. Posso ajudar? Pode. Aí. Eu vou lá cortar o gado dele. Boa, lomba. Vai cortar lá a grama. Eu duvido que você aguenta meia hora de cima do cavalo. Aí, mano. Eu vou a pé. Aí não serve certo. Vai de 4 de 5. Tem que cima do cavalo. Fala pra ele, né? Dá regra. Se for de 4 de 5, os gatos fogem e estouram a cerca. Mas você foi e fugiu 2? Foi de cavalo e fugiu 2? Imagina se for de 4 de 5. Vamos arriscar. Mas esses caras estão me acabando com a minha cabeça. Cara, não tô aguentando mais. Nossa, o dia inteiro falando desses gados aí. É o dia inteiro, eu não sei que tanto ele tem. Os gados não valem nada. Tudo gado vagabundo. É isso, rapaziada. Então eu cuido do Léo e vocês cuidam do gado. Então é isso. Pode ser. Rapaz, amanhã eu vou ter um dia de paz, vou acordar tarde, não vou ter que fazer nada, muito bom. E é isso, mano. Hoje o dia terminou assim, um acidente, mas tá tudo certo, deu tudo certo. Mano, deixa o likezão nesse vídeo. É nóis. Valeu, falou e até amanhã, mano. Vamos ver o que nós vamos aprontar amanhã, que eu agora tô. Se eu tiver bem, eu vou fazer as coisas. Se não tiver bem, eu vou ficar enrolando os outros.